aqui, ó, chama, vai tá aqui. Tá mesmo? Baixo, chama, tá aqui. Aqui. Se eu não me pega, pega aqui. Boa. Tem um cara direito abaixo aqui, velho. Mano, deixa eu ver ele pra base aqui, Cante. Bota fé, velho. Aí, tá aqui mesmo. Matei, matei. Marquei. Quer fazer highlight? Quer cagar? Não quer cagar, não. Pô, tô trancado. Pulou pra trás. Pulou pra trás. Tá nervoso. Humilhado, humilhado.